Out to the moon, let me play among the stars. Let me see where spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words. No ano de 1994, iniciei um dos ciclos mais importantes de minha vida. Foi o ano em que comecei minha faculdade de música na Universidade Federal da Bahia, cursando primeiramente composição e regência e, posteriormente, o bacharelado em canto. Meus primeiros 10 anos de vida foram marcados por boas lembranças familiares. Uma delas era o dia de domingo, em que meus pais, sobretudo minha mãe, reunia a mim e aos meus irmãos, 2 anos mais velhos que eu, para fazermos a faxina semanal da casa. Mas havia algo de muito especial naqueles momentos. A limpeza de cada um dos cômodos era acompanhada ao som da vitrola. Sergipano, nasci em Aracaju, prestes a completar 24 anos de carreira artística, exatamente agora no dia 11 de setembro. O projeto Clássicos Inesquecíveis surge exatamente com esse objetivo de comemorar esse marco dos meus 24 anos de carreira. E ele surgiu de forma inusitada, eu fazendo procura de algumas lembranças minhas desde a infância, adolescência e também no período que eu fiz faculdade de música na Bahia. E eu decidi transformar essas lembranças em uma linguagem artístico-musical, através de uma película, né? E o nome do projeto se chama Clássicos Inesquecíveis, uma viagem musical autobiográfica, no qual eu faço o entrelaçamento da minha autobiografia com a biografia, vida, legado, dos grandes artistas da música mundial. I think to myself, what a wonderful world.